E na modalidade rojão pernambucano, sugerida pelo poeta Edmundo Neri, eu canto assim. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Inventei um casamento com Maria de Isabel. Trabalhava no motel fazendo atendimento. Não tinha conhecimento que era ela quem falava. Quando da porta eu ligava, sua voz eu conhecia. Quando eu ia, ela voltava. Quando eu voltava, ela ia. Quando eu ia, ela voltava. Quando eu voltava, ela ia. Poeta Dionaldo Souza para o grupo Desafios Poéticos. Conheci uma donzela das terras do Maranhão, mas foi grande a confusão para eu me encontrar com ela. Feito cena de novela, algo sempre acontecia, eu queria, ela fugia, quanto mais perto eu chegava. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Modalidade sugerida por Edmundo Neri, estrofe de Cléber Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Joana, eu convidei para irmos ao cinema. Não sei qual foi o dilema, se foi porque eu atrasei. Na hora que eu cheguei, ela quase que partia. O filme que ela queria, no horário não passava. Quando eu ia, ela voltava. Quando eu voltava, ela ia. Estrofe de Edmundo Neri em Rojão Pernambucano para o grupo Desafios Poéticos. Grande abraço a todos os poetas e poetisas do grupo. Valeu! Minha mãe ainda cedo ensinou-me uma lição, quem diz sim também diz não, da lição foi o enredo. Descobri todo o segredo daquilo que mãe dizia, por isso lembro hoje em dia tudo que ela me falava, quando eu ia ela voltava, quando eu voltava ela ia. A sugestão do gênero é de Edmundo Neri e a glosa de Normando Cordeiro. Certa vez fui viajar para ver minha paquera, ela estava à minha espera para a gente namorar. Me chamou para me sentar numa rede e me dizia, ô rede boa e macia, e a gente se balançava, quando eu ia ela voltava, quando eu voltava ela ia. Glosa de José Dantas, modalidade Rojão Pernambucano, sugerido por Edmundo Neri, para o grupo Desafios Poéticos. Fui na festa, não gostei, por causa de uma zoada. Eu desisti da parada, pra minha casa voltei, pois meu parceiro encontrei. Me disse com euforia, vou só venho no outro dia. Por essa eu não esperava. Quando eu ia, ele voltava. Quando eu voltava, ele ia. Quando eu ia, ele voltava. Quando eu voltava, ele ia. Modalidade Rojão Pernambucano, sugerido por Edmundo Neri, glosa de Adailza Pereira, para o grupo Desafios Poéticos. Um dia fui convidado pela minha namorada para comer uma feijoada e o negócio deu errado. Eu no banheiro trancado, para eu sair ela pedia, ligeiramente eu saía, correndo já ela entrava, quando eu ia ela voltava e quando eu voltava ela ia. Quando eu ia ela voltava e quando eu voltava ela ia. Modalidade Rojão Pernambucano, estrofe de Adalberto Santos, sugerido pelo poeta Edmundo Neri. Um abraço para fazer poesia. Nos idos da minha vida, lá na minha adolescência, enfezei a paciência da minha mamãe querida, que ficou aborrecida, pois flagrar não conseguia namoro que eu escondia, do qual ela não gostava. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Sugestão de Edmundo Neri, glosa de Zefinha Santos, para o grupo Desafios Poéticos. Eu tive risos e prantos ao conhecer certo alguém, que num triste vai e vem causou tantos desencantos. Perdi doces acalantos. Quando partir decidia, longe eu não suportaria. O que antes me acalentava, quando eu ia, ele voltava. Quando eu voltava, ele ia. Sugestão do poeta Edmundo Neri, glosa da poetisa Maria Wilma para o grupo Desafios Poéticos. Quanto maior o querer aflorar seu coração, maior a desilusão, botando tudo a perder, e sem poder refazer tudo quanto mais queria. Se foi a grande alegria que o peito alimentava, quando eu ia ele voltava, quando eu voltava ele ia. Nena Gonçalves, no estilo popular de cantadores, sugerido por Edmundo Neri, para o grupo Desafios Poéticos. No meu tempo de rapaz, conheci uma donzela. Roía um osso por ela, eita garota sagaz.
Com ela eu era capaz de viver sem regalia, por ela eu tudo fazia, mas nem sequer me notava, quando eu ia ela voltava, quando eu voltava ela ia. Glosa de Arnaldo Mendes Leite, na modalidade Rojão Pernambucano, sugestão do poeta Edmundo Neri, para o grupo Desafios Poéticos. Grande abraço. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Tentei lhe fazer agrado com carinho na medida, fiz de tudo nessa vida, mesmo assim fui desprezado. Não quis ficar ao meu lado, se ficasse era arredia. Quando a procurei um dia, não sabia onde ela estava. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Modalidade Rojão Pernambucano, sugerido pelo poeta Edmundo Neri. Glosa Marcondes Santos para o grupo Desafios Poéticos. Obrigado. Formalizei união, casando com Isabel, fomos pra lua de mel, foi a maior confusão. Embocada no colchão, dizendo que não queria, ela não dava, eu pedia, eu queria, ela não dava. Quando eu ia, ela voltava, e quando eu voltava, ela ia. Quando eu ia, ela voltava, e quando eu voltava, ela ia. Estilo do poeta Edmundo Neri, Glosa Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Chamei Maria Filó pra ir num forró comigo, na casa de um grande amigo, pra não ter que dançar só. Mas ao chegar no forró, passei aquela agonia. Eu entrava, ela saía, eu saía, ela entrava. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Rojão Pernambucano, sugestão do poeta Edmundo Neri, glosa João Fontinelli para Desafios Poéticos. Pra jogar contra o Japão, Filipão me convocou. Eu disse, contente eu vou fazer gol na seleção. Foi a maior confusão, a bola não me queria. Eu ficava, ela partia, eu partia, ela ficava. Quando eu ia, ela voltava, quando eu voltava, ela ia. Modalidade Rojão Pernambucano. Sugestão Edmundo Neri, glosa Genésio Nunes, para Desafios Poéticos.